Boa noite. O Canadá é esse país imenso situado na América do Norte, mesmo ao lado de outro gigante, os Estados Unidos da América. E é um país pouco habitado, mas muito procurado pelos portugueses. 200 mil portugueses procuraram o Canadá como uma das terras prometidas da diáspora portuguesa. E lá estão também muitos macaenses que sentem as influências portuguesa e também canadiana ou americana. Gente da nossa terra foi até ao Canadá. É mais um episódio neste programa da autoria de Paulo Simão. Bem, Jorge, eu visitei duas cidades no Canadá, Vancouver, na costa do Pacífico, e Toronto, na província do Ontário. São duas cidades que, à semelhança do resto do país, estão muito marcadas pela imigração. Basta pensar que 25% da população de Vancouver é asiática, especialmente imigrantes de Hong Kong. Em Toronto, os europeus estão em maioria. Há uma forte comunidade portuguesa, para cima de 200 mil pessoas. Os macaenses que encontrei vivem também sob a influência destas duas grandes comunidades. Foi isso que procurei mostrar na reportagem. Os desafios que os macaenses têm que enfrentar para manter viva uma identidade própria, distinta da cultura chinesa, diferente da cultura portuguesa, mas mesmo assim com muitos pontos de contacto nos dois mundos. E encontrei também sinais do que pode acontecer às tradições e cultura macaenses no espaço curto de uma geração. Os jovens, a maioria deles nascida já no Canadá, olham para Macau apenas como a terra dos pais e, na hora de dizerem quem são, nenhum tem dúvidas. São canadianos. É um problema de que toda a gente se apercebe no Canadá. As pressões de assimilação são muito fortes. E, tal como em Macau, os macaenses vivem no Canadá entre o ser português com o algo de chinês e, neste caso, também já com muito de canadiano. Foi por isso que chamei a esta reportagem Ao Meio do Mundo. Toronto é a grande metrópole do Canadá. A cidade estende-se por uma área imensa nas margens do Lago Ontário. Vista cá de cima, parece não ter fim. É um cenário gigantesco feito à escala americana. Os arranha-céus estão quase todos concentrados no distrito financeiro, mas a paisagem diz muito pouco sobre esta cidade. É preciso descer à rua para ficar a conhecer este porto de abrigo de imigrantes. Nenhuma cidade canadiana tem tantas pessoas a viver juntas, mais de 3 milhões. Mas é fácil encontrar gente dos quatro cantos do mundo, como o libanês Jamal, o vendedor de rosas com um fraquinho por charutos, ou, mais à frente, Teresa, emigrou da Polónia para arriscar tudo num negócio de comida rápida, bem ao gosto local. No dialeto dos índios Huron, Toronto é a palavra que traduz ponto de encontro. Mas, para descobrir gente de Macau perdida neste imenso local de encontro, é preciso procurar melhor. O bairro português de Toronto é um dos locais preferidos da comunidade macaense. Lourenço Conceição é o presidente da Casa de Macau aqui em Toronto. Gosta de pôr as conversas em dia com os amigos, à volta de um vinho português e um leitão de bairrada à moda do Canadá. Como sempre, o local escolhido é no quarteirão português. Não há um único cliente aqui que não fale português. Os empregados, a comida, até a bica fazem lembrar Portugal. Ao sotaque açoriano ou transmontano, mistura-se também o português com acento dos macaenses. A comunidade é demasiado pequena para ter uma expressão própria. A Casa de Macau, de que Lourenço Conceição é presidente, tem pouco mais de 200 membros. Os típicos costumes macaenses acabam diluídos entre os 200 mil imigrantes de Portugal que vivem em Toronto. Vancouver, na costa oeste do Canadá, foi o primeiro destino neste país para os macaenses que atravessaram o Pacífico. É uma cidade que cresceu, mas soube manter ainda os hábitos de província. O desenvolvimento das últimas décadas
tem a marca da comunidade chinesa. O mercado imobiliário aqui é dominado pelos empresários de Hong Kong. Chinatown é só a face visível da influência chinesa em Vancouver. Neste bairro, mais de 50% da população é asiática. O cantonense, mais falado do que o inglês. É um ambiente familiar para os macaenses de Vancouver. O casino da rua principal traz à memória outros jogos e a terra que deixaram para trás. Sérgio Pina chega a Vancouver no final dos anos 60, depois dos tumultos da Revolução Cultural em Macau. Na mesma altura, pela mesma razão, milhares de chineses trocam Hong Kong pelo Canadá, à procura de uma segurança que parecia ameaçada. É uma vaga de imigração que dá a esta cidade a alcunha de Hong Kongover. Quase 30 anos depois, Sérgio tem perguntas sem resposta sobre quem é, afinal. Um português do Oriente ou apenas outro imigrante asiático numa terra de imigrantes asiáticos? A resposta está do outro lado do oceano, onde os macaenses sempre viveram entre o mundo chinês e a herança portuguesa. Um destino feito pela história, repetido no Canadá, onde os filhos de Macau continuam a viver ao meio do mundo. Germano Ribeiro faz parte de uma segunda leva de macaenses que chega ao Canadá nos anos 80, quando a entrega de Hong Kong e Macau à China começa já a adivinhar-se. Durante 50 anos, o Dr. Ribeiro teve consultório médico em Hong Kong, até ao dia da reforma. A convite do filho, decide deixar para trás as incertezas de um processo de transição que dava então os primeiros passos. Em Vancouver, sente-se em casa. Veio encontrar aqui uma cidade marcada pela influência de sucessivas vagas de imigração de Hong Kong. In this city of about a million people, in Vancouver city 17% are Asians. Now if you go to another city out here, it's 40%. And Macanese? Aos 80 anos, continua a viver num apartamento a dois passos do centro da cidade. É um caso raro. A maioria prefere as espaçosas casas dos subúrbios. Vive sozinho, desde que a mulher faleceu já no Canadá. Conheceram-se em Hong Kong, onde o Dr. Ribeiro nasceu, filho de um macaense que imigra para a colónia britânica. No dia do casamento com Alice Artindale, uma cidadã inglesa, já as tropas japonesas tinham ocupado Hong Kong durante a Segunda Guerra Mundial. So I decided that I would marry my wife Alice. We had to do this by walking from Happy Valley to the Roman Catholic Cathedral on Kane Road.
Now that would mean about an hour or so walking, and I was afraid that my wife would be singled out by the Japanese and taken aside and perhaps questioned. So we decided to do it in such a way that she would be shielded from the Japanese eyes. We had amongst us elderly uncles and things who had Portuguese passports. So in the group, they were the ones at the front of the group, and along the road you would come and meet sentry posts, Japanese sentry posts, and they would stop you, and you have to do the usual bowing three times before them. But my wife, my friend at that time was kept at the back, and we told them Portogallo, Portogallo. And so we managed to get to the Catholic Cathedral. We were married there on January the 8th, 1942. Quase esquecido de Macau, este episódio faz Germano Ribeiro pensar nas origens. Decide partir com a família para o refúgio em que se tinha transformado o território sob bandeira neutral portuguesa. Durante 4 anos, este macaense vive pela primeira vez na terra dos pais. I did have a link with this Macau because my father and all, they had Portuguese papers and they would always talk about Portugal and things like that. However, after my experience in Macau, the way the government treated all of us, I have a much stronger link now. E é em Macau que acabam por nascer os dois filhos do Dr. Ribeiro, os mesmos que um dia mais tarde haviam de trazê-lo para o Canadá. É na altura da guerra que muitos macaenses ficam a conhecer a terra das raízes. Nathalie Santos trabalhava numa loja de música em Hong Kong na década de 40. Quando a guerra começa, segue o mesmo caminho que o Dr. Ribeiro. My mother made the decision. We left on the very first boat. Mas para Nathalie Santos, Macau nunca foi uma terra estranha. A viver em Hong Kong, as férias do verão eram passadas com o primo, Zecas Vidigal, com casa na Praia Grande. Reuniões de família que deixam uma forte impressão na jovem Nathalie, então com 9 anos de idade. Aprende português por vontade da mãe, senhora da metrópole, casada com um macaense. A gente de Hong Kong falava muito patuá, sabe? A minha mãe ficou aqui um pouco esquisito, porque mais que não falava em português, a gente julga que mãe está por, sabe? Botar um ar assim qualquer. Ainda mais devagarinho, falava em macaense também, com os parentes do meu pai, que estava mais em Hong Kong. Mas quando estava de gênio, falava sempre em português. Quando era criança, minha mãe queria que eu vá para a Liga Portuguesa, para aprender português. Então eu fui aprender português por quantos meses? Mas a Liga Portuguesa pediu a mim para tocar piano. Toca vira para eles quando dançar, sabe? A tocar piano e a falar português. Nathalie Santos deixa Macau no final da guerra para regressar a Hong Kong. É esta experiência da guerra que marca para sempre toda uma geração de macaenses. A mudança é encarada com pessimismo. A condição de refugiados dos primeiros anos faz da estabilidade um objetivo de vida. Why did you leave Hong Kong in 1981? As I said before, we were very suspicious of the communist regime when they would take over Hong Kong in 1997, and we thought we would come over and get away from it. And also for the younger people, they could then start their lives here and work here. Nunca mais hei de voltar, não. Eu não hei de voltar. Eu prefiro ir para Portugal. Mas o destino acabou por ser Vancouver, uma cidade onde a comunidade macaense faz o que pode para manter vivas as tradições que trouxe da terra.
Rick e Liz Rosário estão há mais de 20 anos no Canadá. Fazem parte de uma das duas associações de Macau que existem em Vancouver, mas nenhuma delas tem uma sede. Hoje, a reunião improvisada é no escritório da Presidente. Fernanda Oh fez um esforço e arranjou espaço no gabinete do notariado que dirige. Aqui, nesta sala, estão pelo menos três gerações de filhos de Macau. Os mais novos já nasceram no Canadá, outros em Hong Kong, alguns em Macau. Mais do que manter os hábitos, estão a tentar primeiro descobrir uma identidade comum. People ask me what are you, so I go and say, well, I'm Portuguese. Oh, not really, I'm Macanese, you know. And we go, well, isn't Portuguese Macanese, or is Macanese a branch of Portuguese? And I think we're a little bit confused, but you know, that's basically how we grew up. Na confusão de viver ao meio de dois mundos, mas sempre diferentes de um e de outro. E aqui no Canadá, uma sociedade de muitas culturas, essas diferenças são ainda mais importantes para manter uma identidade. A language is the soul of a nation or of a community. It's what sets us apart, which makes the people in that community similar. It's a means of self-identification and sets us apart from people who do not speak the same language. And I guess Macanese, the Macanese Patois, is our language, the language of our community. And I feel that unless we make efforts, strenuous efforts, to practice and continue and pass on this patois, it's going to die a natural death very soon. Angusa, você tá querendo? That's what do you want? Amanhã, outro dia. What day is that? Amanhã, outro dia. Amanhã, yeah. Mas já são muito poucos os que falam o velho dialeto. Apesar da associação de que Fernanda é presidente, oferecer agora aulas de patois para evitar a morte natural de uma das mais típicas marcas da cultura macaense. Em Vancouver, as duas associações de Macau não têm mais de 200 membros cada uma. Há mais macaenses, mas nem sequer têm contactos com estas associações. E ao certo, ninguém sabe dizer quantos são. Vivem integrados na sociedade canadiana ou acabaram por ser absorvidos pela vasta comunidade de imigrantes chineses. Many of us feel quite at home in Chinese culture. We can speak a lot of the Cantonese, and we would tell them we are from Macau. We are called Macanese, but our ways also have a lot of Chinese ways in it too. Toronto é uma cidade diferente. Aqui, a imigração asiática é novidade dos últimos anos. As grandes comunidades estão estabelecidas há décadas e vieram quase todas da Europa. Ingleses, italianos e muitos portugueses. 200 mil ao todo. Os macaenses, pela afinidade da cultura e dos gostos, funcionam como uma pequena parte da comunidade lusitana. Mas os macaenses têm morada própria. A sede da Casa de Macau, instalada numa sala de um edifício moderno nos arredores da cidade. Aqui vêm desaguar todas as memórias e é aqui que os macaenses mostram todas as diferenças que os separam do imigrante vindo de Portugal. A Billy Vasco, teu pai? Espada aí, é? A Billy Vasco? É? É? Você... You don't have to speak to me, because I'm old. That's not that old yet. That's why. Well, you know, I'm the oldest one. Para os mais novos na sala, são apenas rostos do passado numa velha fotografia. Mas Carlos Conceição conheceu-os a todos. Nasceu em Macau, viveu e trabalhou em Xangai. Torna-se uma figura conhecida em todas as festas, com uma paixão assumida por carros e raparigas bonitas, até decidir assentar, longe da terra onde nasceu. Com 85 anos, Carlos Conceição é a memória dos macaenses de Toronto. Não havia televisão, quase que não havia rádio, para assim dizer. O que nós... A prol era maior. É, o que é que nós... Ai, banal, está a entrar comigo agora.
Não, ele me dizia que a família tinha, não sei, 12 filhos. Ah, sim, bom, não tinha. Bom, em parte, ele tem razão. Não havia televisão nem rádio, de forma. O que é que os nossos pais faziam? Né? Naturalmente, faziam filhos. Bom, conta histórias de uma Macau que James Anok nunca conheceu. James nasceu já no Canadá. O pai, José Anok, faz parte deste grupo. Deixou Macau nos anos 60. Humberto Madeira de Carvalho, outra geração, com memórias bem mais recentes de Macau. Pessimista até à medula, Guilherme Silva continua a ter miragens de uma Macau com juncos no Porto Interior. Todos muito diferentes, mas sabem que, quando se juntam, marcam a linha que os divide das várias comunidades de imigrantes de Toronto. Mas a vontade de manter uma identidade própria não chega numa terra de imigração. How long can we continue with that? How long will that hold up? And I think that also applies to the Macanese that remain in Macau. They can be strong now, but how will they be one generation from now? How will they be two generations from now? It's going to be the same here. Well, yeah, it'll be the same everywhere. But yeah. Why we're unique here is that we don't have the new blood coming in all the time. If you look at the Italians, they have more Italians coming over here, or any other ethnic group. The Chinese, they keep, you know, the more reinforcements are coming here, and you have that continuation. There's always people that are coming over that have the strong linguistic ties, strong cultural ties. They still can reinforce heritage, but with what we have here, will that happen? You know, are we seeing now, we've just started, but is it also the start of the end? That's the scary part. The Chinese influence is overwhelming. Yeah, it is. That's right. Okay, here, we are so far away, we crave for minch or something like that, we stick together. Not over there. That's why not? Why not? Macau will always be alive. Listen. As long as one of us is alive. Yeah. You're discussing the fact that this might be the beginning of the end. Because the Macanese culture is a fusion of Chinese and Portuguese together. And the further away you get from that place where it began, the more diluted it becomes, no matter what you try and do. So this is, I think, just another step further down the road. É uma promessa feita longe de Macau por quem também escolheu partir. No inverno, o sol põe-se muito cedo nesta latitude. Às 5 da tarde, é já noite cerrada. O clima da América do Norte é só mais uma das mudanças que os macaenses têm que enfrentar aqui. Mesmo assim, Lourenço Conceição não abdica de uma partida de ténis ao fim do dia. Um dos hábitos que ainda resiste dos tempos de Macau. Olá! Olá, amiga! Então, como foi o tênis? Foi bom. Deixa eu pôr isso aqui. Tu ganhaste? Ganhei. Ainda não perdi nenhum set até agora. O frio, já tínhamos ouvido falar, não é? O inverno rigorosíssimo, com temperaturas negativas. Mas isso está bem, quer dizer, aqui, depois de anos, cheguei à conclusão de que aqui no Canadá, tudo isto contribui para que as pessoas façam, ou se dedicam mais a uma família, a uma vida familiar. A perceber? Daí que as casas têm todas as condições para, digamos, reter as pessoas dentro da casa. É uma coisa boa? Sim, senhora. Pode entender, é uma coisa má? Não sei. Quer dizer, por que é que acontece isso? Naturalmente, porque isso deriva do fato de termos aqui um clima muito rigoroso no inverno. Não é? O clima não é a única mudança que o casal Conceição encontra quando chega ao Canadá em 1976. Habituado ao ritmo calmo dos dias de Macau, durante mais de 10 anos, Lourenço Conceição
ganha a vida como corretor da Bolsa de Toronto, a maior da América logo depois de Nova York. A mulher, Cecília, trazia um trunfo que tornou tudo bem mais fácil. Eu consegui logo trabalhar o trabalho pouco depois da minha chegada. E como vinha preparada, porque eu estudei na Inglaterra, de maneira que a língua não tive esse problema com a barreira da língua. Hoje estão os dois reformados. Os primeiros dias no novo país não passam agora de memórias no álbum de recordações. Mas para Maria e Fernando Meira, o desafio da adaptação só agora começou. Estão em Vancouver há menos de um ano. O emprego na programação de computadores para Fernando estava garantido à chegada. A principal preocupação, a escola dos filhos, o Nuno e o Nelson. Cá o Canadá é um país, portanto, virado a migrantes. Já tem todo o sistema muito bem montado. Portanto, tem já impressos próprios, é só preencher os impressos, ir até um sítio, registar e automaticamente, dia seguinte, eles estavam nas escolas. Portanto, era uma coisa muito simples. Gostou de tomar essa decisão de saírem da vossa terra e de virem para o Canadá? Sim, gostou muito. Mas, pensava que muitas vezes, quase depois de um ano e tal, pensar, tomar essa decisão. Foi muito difícil. Pronto, eu penso que há uma grande mudança e já não fugimos. Quer ficar em Macau, quer ir a Portugal, quer ir a qualquer parte do mundo. Uma grande mudança vamos ter que ter. E, portanto, entre as três decisões, ficar, não ficar, pensámos durante várias noites. Pronto, chegamos à conclusão que Canadá, se calhar, é melhor para o futuro dos filhos. E foi assim que decidimos. Na altura, quando tivemos que tomar a decisão, por exemplo, saiu uma lei, um pacote de integração, onde as pessoas vão optar por localização, integração, reforma, não é comigo. Entre localização e integração, nós pensámos, quanto à nacionalidade, não sabíamos de nada. Escola portuguesa, não sabíamos de nada. Quer dizer, optar pela localização também era uma coisa muito incerta, porque não temos dados concretos para optar para fazer essa opção. E, com o tempo, tínhamos já tudo preparado para ir a Portugal, surgiu uma oportunidade, devíamos até cá. Pronto, é agora ou nunca. Um novo período de incertezas está a originar uma terceira corrente de imigração para o Canadá, numa repetição da história. Há sempre aquela parte que todos nós temos em nós, saudade. Natural de Macau, Sérgio Pina veio para o Canadá por alturas dos tumultos do 123, quando a Revolução Cultural parecia querer alastrar a Macau. Está instalado de vez em Vancouver. Trabalhou nas províncias geladas do norte, antes de se fixar na grande cidade do Pacífico. Bem, eu sinto-me estranho quando volto a Macau, ou quando eu senti estranho quando estive lá em 82, 16 anos atrás. Porquê? Talvez já passei tantos anos fora de Macau. Quando cheguei, a terra era diferente, o edifício, o ambiente era diferente. A gente, a meu ver, conforme o meu ponto de vista, parece que mudaram um bocado. Mas talvez seja a minha própria mudança, não deles. Eu é que me afastei de Macau, eu não foram eles. Veio encontrar uma vida diferente da pequenez de Macau. Acabou por se habituar aos grandes espaços da América do Norte. Para mim, o entretenimento era ir para a pesca na Taipei, a Coluam. Hoje em dia, ninguém faz isso. As atitudes são diferentes. É mais fácil ir à pesca aqui em Vancouver, aposto. Aqui é muito mais fácil. Aqui é preciso ter dinheiro, não é? Alugar um barco, um hidroplano, vamos lá à norte. E apanhamos salmão. Se for menos que 30 libras, deite-se fora. Lá
logo à noite vamos jantar e vamos contar umas histórias de Macau. Sousa é o presidente da Associação Cultural de Macau em Vancouver e o anfitrião do jantar onde Sérgio tinha prometido histórias de Macau. O cenário é, no mínimo, diferente. Um restaurante grego, outra das muitas comunidades de imigrantes nesta cidade. Luís Sousa é um macaense de Hong Kong a viver em Vancouver. Os naturais de Macau hoje estão em maioria. António Amante, Sérgio Pina e António Cordeiro nasceram todos no território. Cristina Sousa esteve em Macau só de passagem. É uma macaense de Xangai e nunca esqueceu o desaparecimento da mãe durante a tomada da cidade pelas tropas comunistas chinesas. Macau, em diferentes versões, à mesma mesa, e as histórias que contam são, afinal, as dúvidas de quem vive ao meio do mundo. I never felt really Portuguese or Macanese or anything. I went to an English school in Shanghai, but when I went to Portugal and I met my aunts there and saw the place and went to Fatima and I was, you know, treated like I said I was Brazilian. I didn't dare say I was Portuguese. I have a Portuguese passport. But they were treated so nicely by the Portuguese people. You see how nice they are, you know? Then I really felt I belonged, you know, to something. Because before I didn't know what I was. Show them the country. And relief in, relief, meaning not relief, but relief in him. Portuguese way of life. He can still identify himself as a Portuguese, but to identify himself as a Macanese, how much stronger? No, I identify myself more with Portugal now. I mean, I never lived in Macau. I lived in Brazil. But, I don't know Macau very well. I just went on short visits, you know, and I think that thing is sort of like finishing. If those in Macau, after 1999, moved to Portugal, they will eventually just be Portuguese. Whereas for us, we left so long time ago, and we said, we are Macanese. We end up by saying their soul remains Portuguese. You know, the soul remains Portuguese. So I am Macanese, my other brother is Portuguese, and then I got nieces and nephews that are Chinese. Now you explain to me what is the situation. This is a dying race. It is better for us to say, okay, let's face it. If we don't accept the result of these changes, the reality is that there isn't any more Macanese coming out. What you see is what you have. That's it. Uma ameaça que é ainda mais forte aqui, onde uma segunda geração de macaenses, já nascida no Canadá, começa a perder todos os laços com a terra dos pais. Some of us have children who are still Macanese, but they don't join in the group. Because they're educated here, they have Canadian friends, they go to Canadian schools, and the Portuguese heritage is a bit in the background. My son never knew Macau. My daughters never knew Macau. Really. Are they Portuguese?
No. The mechanism. They don't know what that is. So the moment my car is gone, and we are gone, the Cynthia, the son, she doesn't know what my car is. And she only visited there. Cíntia Santos é macaense por laços de sangue, mas canadiana pelo nascimento. Este é o único país onde viveu. Macau não passa da terra dos pais e as tradições, costumes ou língua são ecos de um passado demasiado distante para quem só fez agora 20 anos. I can't really say I'm really Macanese because I'm born here and my parents kind of changed their life too. For being Macanese to be Canadian citizens. And that's what you are. I am a Canadian citizen, yeah. E não é difícil olhar para o futuro da cultura macaense neste país. À medida que os mais velhos desaparecem, desaparece também a ligação de Macau com uma segunda geração de macaenses. Aconteceu a Bernice da Rosa. When we were younger, my dad's father was living with us. We used to speak Portuguese, but he died when I was about 7. And so I just stopped talking Portuguese because my grandfather wasn't here anymore. I didn't have anyone to speak Portuguese with. We went to take Portuguese classes for a little bit, but didn't really like it. So I stopped. And when I was younger, I didn't think it was important to learn how to speak Portuguese. And so I never bothered to take it up. And I've tried learning now that I'm older because I do wish now that I knew how to speak Portuguese a little bit better, but it's hard. Hard now that I'm an adult. I don't have a knack for languages, so yeah, it's a little disappointing, I guess, for my parents, but it's just I can't change it now. Bernice nasceu já no Canadá. A única língua que fala fluentemente é o inglês, e é em inglês que tenta explicar Macau aos colegas da universidade onde estuda. I just usually say that Macau is a Portuguese colony. And so my mom's family is mixed of Portuguese and Chinese, and who were there have been there for lots and lots of years. But yeah. you think of yourself as being Canadian. I do, yeah. I was born and raised here in Vancouver, so yeah. Yeah. Tão canadiana como Cíntia Santos, que tem dificuldade em explicar as raízes que herdou, numa cidade com milhares de imigrantes chineses. Ela sabe que esse não é bem o seu mundo. We are looked upon differently, though, since we're not completely Chinese. I don't find the Chinese like that too much, actually, because they don't really know that. Since we look differently, they also like if we go to a Chinese restaurant, and they look at us and they'll speak English, and my parents will speak Chinese to them, and they'll be very shocked. Until they know where we're from. O Nuno e o Nelson estão pouco preocupados com essas diferenças. A única diferença que importa agora é a da pontuação no ecrã do televisor. O jogo serve pelo menos para disfarçar as saudades. Há poucos meses, a vida deles mudou. Deixaram na terra onde nasceram, a escola e os amigos, e vieram com os pais para o Canadá. Mas ainda se lembram dos amigos lá? Principalmente o meu filho Nuno. Ele tem uma namorada lá. E às vezes pergunto, mamãe, quando é que nós vamos para Macau? Eu quero ver a minha namorada. Macau há de ser sempre a minha terra, Natal. E eu acho que o meu gosto, o meu sentimento por Macau nunca há de ser diferente. Os meus filhos já é diferente. Pronto, estiveram pouco tempo lá, depois com os anos cá vão ter a adolescência cá, é quando se marca mais uma pessoa. E eu penso, para eles se calhar não sentando, mas para mim esse sentimento já está marcado. Mas há tradições que nem a distância consegue apagar, como faziam em Macau.
Ao domingo, toda a família acorda bem cedo de manhã. O dia só começa depois de irem à igreja. A música faz parte da vida de Maria e Fernando. Ele é um dos fundadores da Tuna Macaense. Maria deu voz durante muitos anos ao sentir de Macau. Os discos vieram na bagagem, como se trouxessem para o Canadá uma parte da terra. Cá o sinal vermelho também se pode virar à direita. A Igreja Católica de Burnaby, nos arredores de Vancouver, é um edifício moderno. Tem poucas semelhanças com a sede de Macau que costumavam frequentar. Mas pouco importa, a fé católica marca a identidade macaense e é mantida aqui, numa província canadiana de maioria protestante. Nathalie Santos quase confunde a fé católica com o ser macaense. Ainda hoje acredita que foi um milagre a forma como escapou às bombas japonesas durante a Segunda Guerra Mundial, no dia em que ela e a mãe tentavam a fuga de Kowloon para a ilha de Hong Kong. They were bombing us. The Japanese planes were bombarding our ferry. And my mother put up the rosary. She put up the rosary and she said, now everybody says the rosary with me. Catholics or non-Catholics, everybody knelt down and said the rosary. My mother put up the rosary and I'm leading the rosary. All say the rosary. Everybody said the rosary. And then the soldiers said, keep your heads down while you're saying the rosary. In Portuguese? No, they said it in English. The Indian soldiers and the one British soldier was there. Put your heads down while you're saying the rosary. This way, that way. So, you know, they were really bombarding just one ferry, mind you. We were bombarded. You can't imagine how they missed us. In my heart, I said, how could they possibly have missed us? Every time the plane came down, one bomb on our ferry. We were still saying the rosary, but this time they say with your heads bent, they told us keep your heads down. And each time when the Japanese plane came to bombard us, you believe that they missed? He came three times, boom, and then circle around, another boom. There was a 10 minutes ride only, but it was a slower ride. It became slower because of all this bombardment, and everything was very slow by that time, but not that slow. I think it was only the rosary that saved us. They couldn't possibly have missed us three times. Three times, the same plane circled around to bombard us. Some kind of miracle? Yes, I think it is a miracle. We believe it's a miracle. If my mother had not suggested saying the rosary, I don't think any one of us would have got through. E é através da mãe que tem sempre uma ligação muito forte a Portugal. Nathalie Santos escolheu há muito o lado do mundo em que quer viver. Um amigo canadiano pergunta-lhe se é chinesa. O que é que responde? Não. Não sou chinesa. Depois ele já perguntar, mas você vem de Hong Kong? Eu sim, eu venho de Hong Kong, mas eu não nasci chinesa. Não sou chinesa. Eu sou de descendente português. Portuguese ancestry. E eles não ficam admirados? Eles não podem compreender. Eles, toda gente que vem de Hong Kong é chinês, canadiano. Mas eles também têm tanta mistura, têm moros, têm diferente gente. No Canadá é um lugar que tem muita mistura. No cantinho das memórias especiais guarda para sempre uma viagem a Portugal. Corria o ano de 1973. Esta fotografia de Caetano, quando eu fui.
quando eu fui para Macau, eu fui para Portugal, para a homagem. Eu fui lá, e eles, que nós chamamos de uma festa para nós. Ela chamava Agaton. Agaton era rapaz de Macau, mas vivia em Portugal, casou com portuguesa. Então ela disse que, Nathalie, eu conheço Agaton, por causa do tempo de guerra. Então, ela, Nathalie quer conhecer Caetano. Então, Caetano, que não me chamar, falou comigo. Então, ele disse que, senhora, é de Macau? Eu falei, não, não sou de Macau. Eu sou de Hong Kong. Ele disse, senhora de Hong Kong? Eu falei, por quê? Eu falei, porque eu tomei a oportunidade de visitar o Portugal, porque minha mãe era de Portugal e esta é terra de minha pátria. Então, que ele estava tão contente que ele não largou a mão, falou sempre comigo. Ai, falou quase 5 minutos. Dia seguinte, esta fotografia foi na front page, na primeira página do jornal de Portugal. Outros tempos em que Nathalie Santos estava ainda bem perto de Macau. Hoje, já só restam as saudades e uma tristeza que aumenta a cada dia que passa com o aproximar do futuro. Não quero ver quando passar por um chinês. Não quero estar lá. Porque tem dores no coração. Sentimos dores. Atual dores. Quando eu estava vendo na televisão, na Hong Kong, the Union Jack, quando it came down, I also cried. Now when I see the Portuguese flag come down, I don't want to see it. Porque nós tínhamos mais cumprido a história em Oriente do que ingleses. É muito pena. Mas assim é a vida. O que podemos fazer, né? A lot of people are leaving Macau, so what is left would be itself. 500 years of existence is going. That's where our roots are. Com um fatalismo e uma saudade muito portuguesas, numa geração de macaenses que guarda ainda as memórias e tradições de Macau numa terra estranha. E algumas dessas tradições já começaram a desaparecer. Já não há, digamos, pessoas em Macau capazes de, digamos, de continuar ou de reviver ou manter o patuá em Macau. É isso que eu penso. Mas resistentes por natureza, os macaenses insistem em não deixar morrer as únicas tradições que lhes marcam a identidade e vão resistindo a todas as pressões de assimilação aqui no Canadá. Numa sala emprestada de um centro comercial de Vancouver, prepara-se um chá gordo. Uma refeição bem macaense, com muito mais de gordo do que chá. The memories they can turn to when they are grown and cut adrift. Em Toronto, a comunidade macaense tem encontro marcado num restaurante dos arredores da cidade para uma festa de Natal. É uma oportunidade para fazer contas ao número de macaenses que vivem aqui. Enchem pelo menos 2 autocarros. O chá gordo de Vancouver vai já adiantado. A comida é toda de Macau. O minchi e o palichão têm lugar nesta mesa. A culinária é uma tradição que resiste a tudo. Estes pratos contam a história de um povo. Misturam-se os temperos da Malásia à cozinha da Índia portuguesa com o gosto chinês e aí está a comida macaense. Um,
Em Toronto, a festa só agora está a começar. O minchi hoje não faz parte da ementa. É substituído por um bom bacalhau com batatas. Nada que não faça também parte dos gostos de Macau. Uma terra onde a variedade é uma forma de vida. A música para acompanhar é bem portuguesa. A Casa da Pova de Varzim veio dar uma ajuda para animar a festa da Casa de Macau. São, afinal, duas comunidades ligadas por Portugal. A dança é outra no chá gordo de Vancouver. O ritmo e os passos são típicos da América do Norte, com origem nas danças dos primeiros pioneiros europeus na América. É uma concessão aos hábitos da terra onde vivem agora, mas sempre sem esquecer Macau. Por breves instantes, o patuá, velho dialeto dos macaenses, ressuscita no Canadá. Nós tudo gosta de ajudar vos, chacha. Vos querer eu fazer ababico? Que tal de arroz gordo? E porco balichang tamarinho? Ai, que boa ideia. Eu uso a boca de couro e babo e cubi. Mas aquele balichang tamarinho, vos logo cozinha no vosso apartamento? Ai, logo sai cheiro muito feio. Mesmo com o mau feitio, é ainda das avozinhas de Macau que depende a transmissão de uma língua que já quase ninguém fala. Os que ainda se lembram das palavras estão a tentar deixá-las como herança a uma geração de macaenses nascida no Canadá. Alô? Ah, são chacha! Vos, como vai, chacha? Angelina! Minha boniteza, Anjuneta! Chacha, tem um grande favor para perguntar para vos. Vos, mas não senta e toma uma cadeira para sentar. Eu, logo, fica um pouco bafo comprido. Eu sou bom amiga. Satira Ulália Madeira de Santos Ferreira da Cruz Melo Rodrigues. Desejo muito parabéns por vós. Por vossa 98 anos. Angu Pires é um homem muito simpático, gracioso e generoso. Nós tudo podemos aprender muito de vós. Nós devemos agradecer a Deus que nós temos esta sorte e tem uma pessoa tão amável e dá muito versado de nossa raça de filho Macau. A língua é a alma de um povo e o patuá é a alma dos macaenses. E é esse encontro da alma portuguesa com o Oriente que Maria e Fernando querem deixar aos filhos, a começarem agora uma nova vida no Canadá. E no dia em que a namorada que o Nuno deixou em Macau aos 6 anos for apenas uma recordação distante, no dia em que o Nelson tiver dúvidas como o Sérgio Pina, ou quando os dois, muitos anos mais tarde, disserem como Cíntia e Bernice, que são canadianos, talvez encontrem respostas para todas as perguntas na voz da mãe. Thank you.
incertos ao partir. Quantas famílias separadas a pedir que um dia venham por tornar-se a reunir e voltar a sorrir. Quantas palavras deixadas por dizer, esperanças vãs, quantos estão a alimentar, que um dia voltar e ficar até morrer na terra que é o lar. Adeus, Macau, minha paixão, sem ti estou a sofrer. Adeus, Macau, meu coração revoltado quer te ver longe do sol que raiou meu nascer, longe do mundo onde comecei a caminhar, longe do povo que aprendi a compreender. Eu sei que vou chorar. Adeus, Macau, minha paixão, sem ti estou a sofrer. Adeus, meu coração revoltado quer te ver. Quando as memórias não conseguirem me aquecer, quando as saudades forem difíceis de suster, quando me faltar um lar para me amar, eu sei que vou voltar. Eu sei que vou voltar. Eu sei que vou voltar. Sentir Macau vai ser o próximo episódio do Gente da Nossa Terra. É um programa da autoria da jornalista Rosa Serrano. As origens da comunidade macaense, a sua expressão étnica, a forma como essa comunidade se formou e como se isolou. São alguns dos temas que vão ser tratados no próximo episódio do Gente da Nossa Terra, esta série da TDM dedicada à comunidade macaense. Em nome da equipa que levou até a si este programa, muito boa noite e até para a semana.